Aí galera, vamos chegando aqui na Academia Gaviões, vamos gravar mais um vídeo pra vocês. Nave nova na área, não é minha, é da firma, hein? Tô com o diesel no meu carro hoje. O Maicon começou essa ferramenta aqui. Vamos gravar um vídeo aí. Se prepara, vídeo bom, vídeo de peito. Esse vídeo tá diferente, hein? Já aproveita aí, curte, compartilha, comenta. Vamos nessa. É isso aí galera, vamos começar o treino, treino de peitoral hoje, um treino diferente para vocês. Eu tô com um pouco de epicondilite no cotovelo e hoje o treino vai ser voltado para você que tá com esse problema. Vai ser um treino de peitoral focado em uma execução onde não force tanto o cotovelo. Então os exercícios que eu vou fazer, você vai ver que é monoarticular, alguns articulares, porém eles não forçam tanto o cotovelo quanto os exercícios livres. Vou fazer mais em máquinas para você treinar, você que está com o cotovelo ruim aí, fazer um treino legal. Mas vá arrumar esse cotovelo, hein, mano? Não fica com o cotovelo ruim, não. Bom, vamos fazer o primeiro exercício. Vou fazer um fly aqui, só que é no cabo. Por ser no cabo, você não vai sentir tanta dor no cotovelo em vez de fazer livre. Epa! Fredão, aí ó, personal aqui na Academia Gaviões, sempre teve comigo, várias preparações, não, Fred, fala aí. É isso aí, toda a preparação aí do Thiago tem acompanhado e só a evolução de uma para outra, sucesso agora. Isso aí pessoal, o Fred tá trabalhando aqui na Academia Gaviões, me ajudou em muitas preparações, mais uma agora, 7 semanas do meu campeonato. Agora o bicho pega, tem que ter um cara que tenha conhecimento aí, que tenha agilidade pra te ajudar no treino, porque a coisa começa a ficar ruim. Oh. Bom pessoal, eu vou fazer agora a última série aqui. Eu vou sair daqui desse fly no cabo e já vou emendar aqui um crossover, fazendo um movimento mais fechado abaixo. Eu vou trabalhar mais a proporção inferior do peitoral e tô poupando ainda o cotovelo. Vamos lá. Vem, Fred. Pra vocês, uma dica que eu passo, que nem eu tive esses tempos aí no cotovelo lutando contra ele. Eu sei que muita gente que assiste os vídeos aí passa por isso, fala que é praticante durante anos e anos de musculação, começa a ter esse tipo de dor. Então a dica que eu dou pra vocês é: procurem um fisioterapeuta,
adequado. Eu fiz muita sessão de dry knee no cotovelo, que é aquele agulhamento que você põe ali para estimular a desinflamação, né? Apliquei ozônio. Tudo isso daí são coisas que, se você estiver passando por esse problema, faz que dá certo. E uma coisa que eu falo para vocês é que, se não aconteceu com você ainda, vai acontecer. Vai acontecer, você já sabe. Bom, agora a gente vai fazer aqui a última série. Fiz 3 de 12, vou fazer a última 4 de 12 e vou aplicar um drop set. 12 repetições, diminui a carga, série, diminui a carga, série, até a falha. Bom, eu vou mandar. Eu gosto de tomar no meio do meu treino o Hino Hard. Ele tem os 9 aminoácidos essenciais mais glutamina. Eu curto muito porque no meio do treino o metabolismo já está quase atingindo, então não vou assim não, cara. Mano, sempre mandei antes 10 gramas. Estou mandando agora no meio do treino também. Bom, terceiro exercício agora, eu vou fazer um crucifixo na máquina voadora, tem muito nome, pessoal, pode dizer que é. Eu vou focar um pouco mais na parte superior do peitoral. O que, que eu vou fazer? Eu regulei o banco aqui na altura do superior, vou inclinar um pouco o corpo para frente também e vou fazer uma puxada esmagando mais, pensando e forçando a parte superior. Bom, pessoal, acabei o crucifixo na máquina aqui, focando na parte superior. O meu cotovelo não está bom ainda, mas eu vou fazer aqui esse hammer, que limita muito a pegada do superior do peitoral. Vou continuar fazendo ele e vou fazer ele bisete, vou fazer 3 séries. Ele bisete junto com o crucifixo. Da mesma maneira que eu tava fazendo, então vão ser 7 séries no total.
Quarto exercício, vamos fazer agora um crucifixo declinado, também poupando aí o cotovelo. Esse vídeo é pra você que tá com o cotovelo ruim, faz ele, vai dar bom. Treino nosso de cada dia. Eu costumo dar uma creatina com aminohard. Principalmente agora nessa fase que tá comendo muito pouco. O aporte de aminoácido, de creatina, eu mantenho durante o treino. Pessoal, vou fazer agora como último exercício o pullover. Vou corrigir vocês num detalhe muito importante no pullover. Geralmente o pessoal faz o pullover e eles ficam com o quadril no alto. Quanto mais você deixar o quadril abaixo, próximo ao chão, você fazer maior a sua ponte, mais você vai conseguir contração e extensão na musculatura. Pega o detalhe do vídeo aí que vocês vão ver. O pessoal geralmente faz o pullover assim, ó, fazendo assim. Olha, pra cima. O quadril tem que estar baixo. Tá bem leve a carga, né? Mas faz assim nesse detalhe. Você vai ver que como fica muito mais difícil o movimento. É isso aí, pessoal, mais um vídeo encerrado. Hoje vai ser só o treino de peitoral, um treino diferenciado, um treino exclusivo para você que está com muita dor no cotovelo. Os exercícios que você faz mais abertura, crucifixo, cabo, esses são os mais recomendados para você que está passando por isso. Então, pega essa dica aí, dá aquela curtida, compartilha, comenta, isso ajuda bastante nos nossos vídeos, tá bom? É isso aí, pega mais esse vídeo, é nóis. 7 semanas para competição, tem mais vídeo vindo aí e tamo junto.